Falta la puta ahí, dirección. ¡Ah!
Fui que eres frasada. Tenemos papas de chile. Amarelinho, por isso que não vou botar o gel. Ah, velho, que amassado. Ah, fica difícil, né? Fica difícil. Mas beleza. Vai dar 6 e 9 esportes. Ah, também meu time tava com 3, mano. Ah, meu 200 e pouco de dano. Olha, mano. Deixa o like, tropa. Eita, deu uma bugada usando aqui. Deixa o like. Agora, deixa o like, beleza? Esse foi o vídeo. Então, falou. Bom, mano, deixa o like, se inscreve no canal pra ajudar. Falou, filho de Deus.